Quando era menina, corria do portão de sua casa até uma, duas, três, quatro quadras e sentia um frio na barriga, porque corria rápido, tão rápido que voava. E quando olhava para trás e via que a sua casa ficava lá longe, sentia um pouco de medo. E no outro dia, corria três, cinco, sete quadras e sempre voltava para voar outra vez. Era uma vez uma menina que jurava voar. Ai, vida, passa. Voou. A vida dá passos. Viva. Vivo, voo. Vida, voo. Viu a vida dar passos e de passo em passo levantou voo. Voos livres, vivos. Viva leve. Viva a vida viva. Voando, jurava que menina outra vez é. Borboleta voa, voa. Passarinho também voa. Cachorro voa. Se for de avião, voa. Se for assim, vaca também voa. Já vi boi voar.